Olha, assim que eu fiquei sabendo do curso, eu já fiz questão de fazer a minha inscrição imediatamente e fiquei muito feliz quando foi deferida. Porque esse curso, ele vai oferecer instrumentos importantes enquanto gestor, enquanto militante, enquanto professor de filosofia, para pensar mais além a questão social e instrumentalizar a minha atividade enquanto profissional da segurança pública. Eu acredito que ele vai acrescentar muito, principalmente pelo viés que ele nos apresenta, que é debater a política pública a partir da questão da gestão com movimentos sociais.